seus planos foram projetados por Deus. O tempo de cantar chegou, já passou o inverno, é dia de sol. As flores brotaram e os frutos já podem colher. É tempo de reconhecer que Deus já deu ordem. Você é projeto do Senhor e quando Ele escolhe é pra ser vencedor. E Davi honrou a palavra que prometeu a Jonatas que honraria um dos seus. E o escolhido foi Mefibosete pra comer. Decretou e o seu projeto ninguém pode mudar.